Eso, perfecto, está bien. Malhada chega para o meu clube, está. Tráfico de aeroporto para que não tu tenha que pegar. Sim. Ah, me devia ver cerca, pera, mas que era top para comer também com tiquilás. Não. Pera, me diz, não, que me dizia que trempão. Na hora. Me também não treino, toca, mano. Mas cá liga para a Colômbia, só. Duxi, não? Duxi, Bagusta Pereira? Bagusta Pereira. Estado é isso aí. Mas tu... Anda super bom rindo na minha box, não? Anda super lindo. A Angela está com amor. Tá. É isso. Eu tenho snatch com grip, será? Uhum. Você tá warm up base de 4 BA 12 na 55 kg. Gemini 12 é de 12, 75 kg snatch. 80 kg snatch. 12 é de 1 na 85 kg snatch. E tudo você perder com a baia, nós vamos na 90. Ok. Então agora me dá injured. Sim, sim, sim. A minha tá ainda injured. Já é de ser snatch pull, bench press. E back squat são uma pista de tudo. Tem 55 kg, 3 via 3. O lava do dry scoop é nada, né? Tu tem a ver. Mas vou ver uma maneira de ir inseguro. Então, e a gente já está assim na maneira. É, basically, maneira. Me dá daí a minha snatch aqui não. O snatch é suposto aqui não. Me dá daí aqui não e acaba me dando a reto logo. Dessa uma com terapia, ela começa a fazer como eu fiz no domingo, agora com a barba para trás. Aham. Meu braço é louco, então. Então, eu quero pegar para trás. Yeah. No seguinte dia, eu não posso nem mover minha mão, eu estou assim. Mas é assim, viu? Tudo bom? Você está quanto por cento? Tipo, snatch? Você está... 80. 80. It looks very solid from here, so... Put it... Yeah. Put it com água mesmo assim, bom. Ah, você está pensando em água e está com água nele. Ok. Agora você pega muita água. Ok. Isso, isso, muito bem. Vamos ver?
Dia 21 fue. 21 fue Dubai. Fue 21, vine back día 28. 21. ¿Y cuándo vas yendo? ¿Ah? ¿Cuándo vas yendo? Salvador. ¿Excited? Más o menos. Cuidado. Mas não avisou para o Ori, você disse que para mim é que eu não tenho uma riega na Snatch 90. Me dá um golpe inseguro de Snatch. Mas eu sabia que tinha força, mas tinha medo. Quando não tinha normal. Agora eu ganhei 90, me dá um super bom. Me dá assim 3 sets de 1, 90 kg e solid. Mas injured. Com 93 kg de dor. Então, mas eu comecei a treinar back, mas comecei a sentir mais insegurança back. Antes era todo bom, só me estava yendo super bom. E a homem está sentindo mesmo mais segurança em cleaner, pude ser. Então, já, esse aí não é tudo tampouco para ser bom. Mas eu estava balance entre nós dois. Isso, já. Me coach também é bom. Bem, por ver, mané, me estava yendo bom. Mas só para comparar com o meu contrincante, né? Até lá. Até lá também, então, depende de mim, guarda. Mas eu me estava sentindo atrás, cheio para trás. Mas nem me acaba de trabalho, me devia estudar training. Me da dura de 3 horas até para empezar 5 horas e meia que dia. Então, so, meu treino dura 1 hora e meia, 2 horas, para o resto está accessory work, pia, braça, lomba. E se para me trazer 3 para o mesmo coisa. Mas meu dia está supremamente largo, mas me levanta 8 horas e meia ainda, vim treino 9 horas, cabe treino amanhã, dia 1 hora, dia 2 horas, vamos ver, vai cá, preparar para o trabalho. Mas a minha pensa que vim tudo que é cansado, porque é cansaço de meu trabalho cabe para mim. Sì, ma grava tu. No, guarda, mi direi per il telefono. No, guarda. Ma c'è un'altra prendendo Giulio Wu. E? Facciamo per far trasso. Vieni a competire a Ecuador. Ecuador, ok. E da Hassimani 75 di Sinanjo? Quanto pizza? 55.4. 55.4 pizza? 56. 60. Anda directing mucho hambre? Ligue a 65 e 80. Quanto pizza body weight? Directing quanto body weight? 61. 61 ¿no? ¿Estás así? ¿Estás así? ¿Estás así? ¿Estás así? ¿Estás así? ¿Estás así? Thank you.
go back squat that way? 150. 150. No, don't worry, don't worry. 150 kilos, okay. Para 12 reps, para 12 reps. Para 3. 3 reps. Competência que dá, vai guerra ou afiar, afmada?